Fala, galera, vocês viram esse post aí anterior a esse que eu tô fazendo agora? Então, por que que eu puxei esse gancho, né? Isso é um tipo de retrato, não é uma crítica, tá? Em certo ponto eu até concordo com a visibilidade do rapaz. Mas assim, mundo virtual, cara, televisão, rádio, podcast, qualquer coisa que seja. Independente da circunstância ou do tema, você está influenciando de alguma forma, mesmo sem querer, alguém a fazer alguma coisa. A todo momento. Mesmo que seja assim, abrir uma lata de cerveja e tomar, ou então acender um cigarro, um narguilé, qualquer coisa do tipo. Atravessar a rua fora da faixa, qualquer coisa que seja gravado. E isso é um pouco... E é engraçado, porque sempre a pessoa que aponta, de alguma maneira, ela também pratica essa mesma coisa. E aí que entra o peso dessa questão do popular ou da mídia. Que o cara vê uma página cheia de gente, ele acha que só a gente que tem a página cheia, que é tipo um influenciador direto, mesmo quem não tem Instagram, é um influenciador direto do dia a dia das pessoas. E é engraçado que isso tenta jogar como um certo moralismo, né? Olha a responsabilidade dele tomando um monte de coisa de pré-treino. As crianças. Cara, as crianças têm pai e mãe. Ponto final. Porra. Olha quanta coisa tem na internet, olha quanta coisa se fala na internet. Se a gente for levar tudo isso em consideração, eu falo assim, é melhor acabar com a internet. É melhor não poder fazer nada. E que eu uso dois brincos. Não, Jolan. É a mesma coisa eu chegar... Tô fazendo stories aqui, eu tenho que tirar os dois brincos, né? Porque eu, porra, uso dois brincos. Então eu falo assim, porra, Jorlan, tira os brincos, isso tá influenciando as pessoas, as crianças a usar brinco, o menino, ou sei lá o quê. Eu falei, cara... Por isso que cada vez é complicado você ser você mesmo, na rede, até na vida, cara. Porque tá chato, sabe qual é? É chato, mano, às vezes... Porque eu falo assim, meu Deus do céu, cara. Puta que pariu, bicho. É muito complicado. Muito complicado, na moral. Muito complicado. E detalhe, né? Que lá no post eu ainda botei lá o 18 anos e o tracinho no meio. Ou seja, menor de 18 anos. Isso não é pra de menor. Agora de maior, meu irmão, cada um faz o que quiser. O problema é seu. Entendeu? E essa pauta... É foda e é polêmica falar isso, porque daqui a pouco tem uma porção de falso moralista. Olha só, que irresponsável, e não sei o quê, e não sei o que lá, e blá, blá, blá. Sabe qual é o problema de hoje em dia? Ninguém se assume, sacou? Não, eu faço porque eu quis fazer, ou então... É igual, por exemplo, ter que acabar com o fisiculturismo então, né? Sabe por quê? Todo mundo toma alguma coisa. Então, de uma certa forma, a gente está influenciando as pessoas a fazer o quê? Tomar ergogênico, tomar testosterona, tomar não sei o quê. Por mais que não fale nada, porque o corpo mostra alguma coisa. Ah, cara, vamos parar com isso, cara. Pô, fala sério, brother. Cada um é responsável das suas coisas, entendeu? Cada um faz o que quiser, brother. Entendeu? A gente que está do lado de cá, faz o que... Brinca... Posta coisa engraçada, tem uma porrada de treta aí rolando, uma porrada de coisa que influencia negativamente em vários aspectos, sacou? E a internet tá aí pra isso, porra. Ao mesmo tempo que não é terra de ninguém, é. Né? Então, deixa as coisas fluírem. Pô, que coisa chata isso. Engraçado essas coisas, fico louco com essa porra.